Fala aí raposada, beleza? Eu sou o Raposa Verde e estamos de volta com mais um vídeo da nossa série de Minecraft, o Aventureiro, pessoal. E eu estou gravando esse vídeo aqui pela terceira vez já, pessoal. A primeira vez, infelizmente, o arquivo se corrompeu e eu não sei se eu vou conseguir colocar. Se eu conseguir colocar, eu vou fazer um corte e aí vai ficar com duas introduções, né? Mas seguinte, pessoal, o que, que aconteceu? Eu fui, esse episódio aqui a gente vai é, matar o Ender Dragon, né? Eu já morri várias vezes, várias vezes, porque esse dragão tá muito difícil, pessoal. Tá muito difícil mesmo. Sério, não é só pelo fato de ser a minha primeira vez matando o dragão no sobrevivência, mas como também porque eu assisti o vídeo de outros youtubers e o dragão, nos, nos vídeos deles, parece muito fácil. Aqui no meu, parece que ele tá. Não sei, cara. Parece que ele tá no nível extreme hard, cara. Parece que ele tá no nível muito difícil. Não sei, eu não sei explicar. Ele tá muito complicado. Eu já morri várias vezes, já perdi vários itens e eu já consegui pelo menos destruir é, aquelas torres lá, aqueles negócios que fica regenerando a vida dele, né? Que fica recarregando a vida dele. Eu já consegui, né? Eu já morri várias vezes, construir essa ponte aqui, é, que também eu morri várias vezes para construir essa ponte, porque ele fica destruindo a minha ponte, né? Entre outras coisas, pessoal, olha só, tem até uns itens meu ali, ó, que eu morri agora há pouco. Olha só, tem alguns que dá até para pegar aqui, ó. Beleza. Tá muito difícil de matar esse dragão, pessoal, é sério. Por que, que tá difícil, raposa? Olha só, olha só. Olha só o que ele tá fazendo, ó. Eu vou mostrar para vocês, olha só. Repara no que ele tá fazendo. Eu vou ficar aqui atrás desse pilar. Eu vou ficar aqui atrás desse pilar e ele vai passar por dentro do pilar. Eu não sei se isso é normal, se isso acontece em todos os jogos ou se é só no meu que tá acontecendo isso, ó. Eu vou ficar aqui paradão. Olha, lá, ó. Tá vendo? Ele passa por dentro das coisas, pessoal. Ele passa por dentro do cenário. Mesmo que eu ficar embaixo da terra, ele vai passar por debaixo da terra. Não sei se isso é um bug do meu jogo. Se vocês souberem, comenta aí. Mas tá acontecendo aqui no meu jogo, pessoal. Ele tá passando por dentro da terra. Eu vou até passar lá de novo, vou até coisar de novo aqui para vocês verem que não é mentira minha, ó. Eu vou ficar embaixo da terra dessa vez para vocês verem que esse dragão aqui ou ele tá bugado, ou ele tá diferente do... Sei lá, eu tô jogando a versão 1.11. Não sei se é assim agora na versão 1.11. Eu sei que tá muito difícil, pessoal. É sério. Já me cansou aqui de tentar matar esse dragão. Porque eu já morri para ele, acho que umas... Sem brincadeira, acho que já foi já uma, mais 50 vezes, cara. Umas 100 vezes quase, né? Quase umas 100 vezes. Olha só, eu acho que dá para mim cair ali sem morrer. Eu vou cair aqui. Beleza, ó, sobrevivi. Olha só o que vai acontecer, pessoal. Eu vou ficar aqui. Olha só. Calma aí. Eu vou ficar bem aqui e o dragão vai conseguir me matar. Quer apostar quanto? Olha só, eu não sei se é só no meu jogo ou se, ou se. Olha lá, tá vendo? Tá vendo só? Ele passou por dentro do bloco, cara. Ele passou por dentro do bloco. Me fala como é que esse cara consegue passar por dentro do bloco. Eu não sei. Não sei se isso é normal, se é só no meu jogo ou se é em todos os jogos que, to... que acontece isso. Eu vou esperar aqui que ele vai passar de novo e vai me matar. Quer ver? Fica olhando só. Fica olhando. Olá, Olha tá vendo? Viu só aí, o dragão tá passando por dentro dos blocos, pessoal. Isso aí tá dificultando muito a minha vida, cara. Eu não tô conseguindo matar esse dragão. Mas talvez agora seja a nossa chance. Eu vou até, ó, pegar uma maçã dourada só. Vou pegar dois pães. Vou pegar minha espada, a última espada que eu tenho aqui. Vou pegar o último arco que eu tenho aqui, vou pegar dois packs de flecha. Calma aí, o que mais? Vou pegar um balde de água caso os Endermans venham me atacar. E vou pegar essa madeira aqui caso eu precise. Deixa eu ver se eu vou precisar de mais alguma coisa: arco, espada, flecha. Tá. E. Bom, eu acho que é só no momento, né? Acho que é só no momento. Ó, tem mais pão aqui, então vou pegar mais um pãozinho. Beleza, acho que no momento é só, pessoal. E vamos lá tentar matar esse dragão. Eu já destruí as torres deles, eu vou colocar aí na edição do vídeo eu destruindo a. Aquelas torres lá de regeneração deles, né? Dele, na verdade, né? Porque é um dragão só. Eu vou colocar aí na edição. E aí, vamos agora, agora que eu já destruí todas a... aqueles pilares de regeneração dele, agora a gente vai tentar realmente aniquilar esse dragão, cara. Porque tá impossível matar esse cara. É sério, tá impossível, cara. Eu não tô conseguindo matar esse dragão. Eu acho que é só comigo isso aí, hein? Vamos lá, vamos sair dessa ponte aqui logo antes que ele ache a gente e destrua a minha ponte. Se eu destruir a ponte eu vou ter que reconstruir. É muito difícil de fazer isso. Beleza. Consegui aqui. Agora o segredo, pelo que eu notei, é eu ficar olhando para cima para Endermans não virem é... brigar comigo. Olha só. Agora eu já destruí as torres dele. Agora ele não tem mais onde se regenerar. Agora é só ficar batendo nele, ó. Agora é só ficar batendo nele. Eu acho que agora dá, pessoal. É só tomar cuidado aqui que dá certo para matar ele. Beleza, ó, ele não tá conseguindo se regenerar Vamos lá, vai, fica aí, fica aí Fica aí Nossa, cara, já vai quase metade da vida dele Ih, pessoal, será que eu vou conseguir? Oxi, por que, que ele tá parado aí? Ele não sai daqui Nossa, acabou até a minha, a minha espada, pessoal Vou ter que matar o dragão na porrada, cara Tá, nóis, garoto Agora vai ter que ser na porrada Toma, dragão! Ih, eu tô preso aqui em algum lugar. Eita, nois. Olha lá, voltou, voltou, voltou. Nele. Nele. Vou matar ele com a comida. Vou matar ele com a comida. Ué, pessoal, por, que, por que, que agora ele tá mais fácil? Oxi! Agora ele tá mais fácil, sei lá por quê Eu tô matando ele com a comida. Eita! Ele vai correr pro meu lado. Espera aí. Ele soltou uma bola de fogo ali. Toma mais, dragão. Nossa, pessoal, o que que aconteceu? Eita nós, não. Espera aí. Nossa, não! Não! Não, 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 não. Tava fácil demais para ser verdade, cara. Vamos voltar lá de novo. Caraca, que dragão difícil, cara. Esse dragão é muito difícil. Eu não sei nem como o Vinícius 13 conseguiu matar ele 20 vezes, cara. Caraca, o Vinícius 13, pessoal, eu acompanho o canal dele. É um dos canais de Minecraft que eu gosto muito, cara. Eu tô sempre assistindo os vídeos dele lá. Aprendo muito com, os, com o canal dele. E ele matou o dragão 20 vezes, cara. Eu não sei como ele teve coragem de fazer isso, cara. Eu não tô conseguindo matar nenhuma vez aqui, ó. Acho que eu vou pedir ajuda pro Vinícius. <laughs> muito difícil isso aqui, pessoal. Muito difícil, sério. Olha. Nossa, e ele regenerou a vida dele. Nossa, garoto. Agora, fica... Agora tá muito fácil, né? Agora. Nossa, cara. Que decepção. Ele regenerou a vida dele. Meu Deus, como é que eu vou matar esse dragão, cara? Não faço ideia. Não faço ideia de como eu vou matar esse cara. Caramba, cara. Como é que eu vou matar essa besta alada? Olha lá. Ele vem. Olha só, cara. Ele, ele joga a gente pro alto, cara. Como é que ele faz esse negócio aí? Vamos lá, bateu nele. Bate, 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 bate. Bate no saco. Vai. Olha só a flecha. Caraca, a flecha tá tirando vários. Vários sanguinhos dele ali, ó. Caraca, a flecha é forte, hein. Olha só, descobri um meio de matar ele com a flecha. Toma, dragão. Toma, dragão. Vou te matar com a flecha, hein, cara. Vou te matar com a flecha. Fica aí, fica aí, não sai. Não sai daí, dragão. Não, Enderman, por que você veio aqui pra minha disputa com o dragão? Eu tô matando seu pai, Ender Dragon, cara. Fica aí de boa. Meu Deus, cara, será que eu vou conseguir matar esse cara hoje? Tá difícil aqui, pessoal, tá difícil, tá difícil mesmo, é sério. Esse dragão aqui é complicado. Eita, e eu tô aqui bem no meio da magia dele. Olha só, não posso olhar no olho de nenhum Enderman, cara. Ele tá vindo correndo! Tá, nós, é, garoto. Olha lá, olha lá, voltou, voltou. Voltou! Vamos lá! Mata ele! Vai, depois eu como pão! Depois eu como pão! Vai, não, tem que ser agora, tem que ser agora, vai! Tem que ser agora o fim desse dragão, cara. Tem que ser agora o fim desse dragão. Vai, vamos virando junto com ele. Porque se a asa dele pegar em mim vai tirar é... minha vida, né? Vai, vai, vai. Não, olha só, cara, tá faltando bem pouquinho, por favor. Por favor, por favor. Por favor. Por favor. Por favor, fica aí, dragão. Fica aí, dragão. Fica aí, dragão. Fica aí, dragão. Aí, fica aí, dragão. Não, ele saiu voando. Ele saiu voando, sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Não, eu tô com lento. Eu tô leito. Eu tô leito, eu não consigo correr. Aí, beleza, beleza. Voltei. Voltei para disputa. Tá nós? Vamos, vamos! Agora a chance, pessoal! Agora a chance, agora a chance! Vai, vai, vai! Toma, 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 toma! Toma, toma, toma! Vai, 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 vai! Vai, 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 vai! Não fica aí, dragão! Não sai, não sai, não sai, não sai, não sai! Fica aí, dragão! Pessoal, por favor, vamos matar ele! Não, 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 não! Tá, tá chato já esse dragão, cara! Eu preciso matar ele agora! <laughs> tá difícil demais, cara! Depois, depois, pessoal. É... Eu vou tentar enfocar ele, porque dá para evocar ele de novo, né? Aê! Consegui! Consegui! Destruímos o Ender Dragon, cara. Não acredito! A gente destruiu o Ender Dragon com uma flecha, cara! Eu não acredito nisso, cara! A gente matou o Ender Dragon com uma flecha! Nossa, garoto! Eita, nós! Olha a minha experiência para onde que foi? Se... Nossa, cara, 60 e tantos de experiência. Que que é isso, cara? 65 de experiência esse dragão deu. Só que agora tem um problema, pessoal. Eu não consigo pegar o ovo dele. Eu não sei como é que pega o ovo dele. <laughs> eu não sei pegar o ovo do dragão, pessoal. Como é que pega o ovo do dragão? Será que se eu sair daqui. Eita, ele saiu voando de novo. Pessoal, como é que pega o ovo do dragão? Eu não sei como que pega o ovo do dragão, cara. Deixa aí nos comentários. Será que ele vai sumir se eu. Se eu for embora... e caraca. Eu acho que eu vou pausar o jogo aqui e vou ver como é que coleta esse ovo do dragão aí, cara. Mas se precisar de algo que eu não tenho, aí <laughs> não vai dar certo. Caramba, pessoal. A gente conseguiu matar o Ender Dragon com uma flecha, cara. Não acredito. Sério, eu morri milhares de vezes aqui pra esse dragão, cara. Eu morri muito. Morri muito mesmo. Vocês não têm noção do quanto. Se eu conseguir recuperar o arquivo aqui que corrompeu, eu vou colocar para vocês todas as mortes aí. Não todas, porque eu morri demais. Mas eu vou colocar aí pra vocês pra vocês verem que eu morri muitas vezes, cara. Muito difícil esse dragão. Sério. Não sei como o Vinícius 3 conseguiu matar esse dragão 20 vezes, cara. Eu admiro ele por isso. Porque, meu, para mim matar uma vez só aqui foi muito complicado, pessoal. Foi muito complicado. Mas a gente conseguiu destruir o Ender Dragon, cara. Eu não sei como é que pega o ovo, pessoal. E como eu não sei se ele vai ficar aqui. É... E eu também não sei. Pera aí, eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou fazer um corte. Vou deixar exatamente o meu boneco aqui. Só um segundinho eu vou ver como é que coleta esse ovo pra gente não perder ele. Pera aí. Pessoal, eu dei uma olhada aqui no YouTube, mas eu não achei nenhum método que realmente dê pra pegar esse ovo de um jeito fácil, né? E eu nem sei se dá pra pegar ele, porque, é, pelo que eu tava lendo aqui rapidinho, o pessoal falou que. É, esse ovo só serve para decoração e só dá para chocar ele com mod, né? Não dá para chocar ele normal Não sei se eu estou errado ou se eu estou certo Se você souber, deixa nos comentários, ó Tinha um método que o cara falou para fazer o seguinte, ó Você começava a bater e ia batendo até chegar no ovo Mas isso não dá certo, pessoal Ele sempre se teleporta, ó Ele se teleporta, então... Eu não sei como é que coleta esse ovo, pessoal. Então eu vou deixar pra lá, né? Porque eu tô com medo de morrer aqui pros Endermans <laughs> e aí perder tudo, cara. Então vamos pular no portal. Numa outra oportunidade a gente pega esse ovo aí, se der para pegar ele de novo. E a gente, sei lá, vê o que faz com ele. Se é só pra decoração ou se também é, dá para chocar um Ender Dragon pra o Ender Dragon ser o nosso amigo, né? Vamos pular, pessoal. Vamos finalizar o Minecraft. -er. Aê, garoto! Conseguimos finalizar, conseguimos matar o Ender Dragon, cara. Nossa, pessoal, eu morri muitas vezes para esse dragão, sério. Eu morri muitas e muitas e muitas vezes. Eu tive que basicamente matar ele por partes, né? Porque eu tive que colocar Eu tive que, deixa eu ver se dá para passar para frente aqui. Será que dá para passar? Ah, garoto, dá para passar. Beleza. Então, pessoal, eu tive que Ir por partes, né? Eu tive que destruir aqueles pilares de regeneração do Ender Dragon. Eu tive que destruir ele e morrer, cara. Toda hora eu ia lá, destruía, morria. Ia lá, destruía e morria. Ia lá, destruía e morria. Eu sei que não foi a melhor batalha que vocês já viram com o Ender Dragon, porque é a minha primeira vez no sobrevivência, pessoal. Desculpa aí se não ficou a melhor batalha do mundo contra o Ender Dragon, mas a gente conseguiu matá-lo e eu realmente estou muito feliz. Espero que vocês tenham ficado felizes também. Depois, eu sei que dá para evocar ele de novo, né? Dá pra evocar ele de novo. Depois a gente faz o seguinte: a gente. É, quando a gente conseguir os itens, a gente evoca ele de novo. E aí eu mato ele de novo de uma forma melhor, né? De uma forma. Eu, eu dou uma treinada aqui, é, sei lá, em outro mapa criativo, só pra treinar mesmo. E a gente mata ele de uma forma melhor. A gente faz uma revanche contra o Ender Dragon, né? Mas por enquanto, essa aí foi. A nossa vitória sobre o dragão do fim, cara. Mais de 150 mortes para matar esse dragão, cara. Não acredito que eu consegui matar ele, cara. Eu tô muito feliz. E de quebra ainda fiquei com uma pérola doente ali, que eu tava tentando coletar pra fazer um baú do fim para deixar aqui, né? Depois eu vou fazer o baú do fim e trazer para cá. Ah, pessoal, mais uma coisa: eu consegui também uma cabeça de Wither. Eu tava dando uma explorada lá no Nether esses dias e eu consegui uma cabeça de Wither. Então vai faltar só mais duas cabeças pra gente enfrentar o Wither. O Wither Boss, né? O Wither lá, o chefão de três cabeças, né? Porque o, é, o Wither do Nether é o Wither Skeleton, né? Que é o esqueleto Wither. E tem um Wither que é o Wither Boss, né? <laughs> Bom, pessoal, eu tô falando demais. É porque eu tô feliz que eu venci o dragão, cara. Eu tô muito feliz, cara. Eu consegui vencer o dragão, cara. Olha só. Tá ali, ó. Foi morto pro dragão. Caiu no lugar alto. Meu Deus, deixa eu apertar aqui pra vocês verem, ó. Calma aí. Olha só. É, caiu de um lugar alto, foi morto pro dragão, explodiu, caiu de um lugar alto, foi morto pro dragão. Cai... Meu, eu morri muitas vezes, pessoal. Eu morri muitas vezes pra matar esse dragão, cara. Caraca, mas eu consegui, pessoal. Bom, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, compartilha com os amigos de vocês. E também, se não for inscrito, se inscreve no canal que vai ter mais vídeos de aventureiro. Pessoal, vocês falaram que a série ia acabar quando eu matasse o dragão. Não, pessoal, a série não vai acabar. Porque eu matei o dragão. Ainda tem muita coisa pra gente fazer, ainda tem o Wither pra gente enfrentar, tem coisas pra construir. Então a série não vai acabar aqui. Pode ficar tranquilo que ainda vai ter mais vídeos, tá? E bom, muito obrigado, um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu! Ah, e não esquece de deixar aí nos comentários como que pega o ovo e para que ele serve, né? E pra que ele serve? Se dá pra pegar realmente o ovo e para que ele serve. E depois a gente faz uma revanche com o ED Dragon. Se gerar o ovo, eu pego ele de novo, tá? Tchau, pessoal. Até o próximo. Valeu!